E aí, galerinha, boa noite. Uma boa noite para vocês. Ou um bom dia, uma boa tarde, eu não sei a hora que vocês já estar assistindo esse vídeo. Gravando um pequeno vídeo aqui da fogueira queimando, galera, ó. Para vocês verem a fogueira queimando aqui na minha casa. E tem outra ali também queimando. Hoje está movimentado aqui no São João. Que Deus abençoe todos vocês. Tem fogueira para todo lado. Ó, eu peço vocês, se vocês gostou do vídeo, se inscreva no canal, deixa um joinha e que Deus abençoe a todos, que tenham um bom São João para todos que for nessas festas que vai ter de São João, que Deus proteja, que Deus leve e traz. Os que for de carro, de moto, que Deus dá uma boa viagem de ida e volta, que Deus vai abençoar a viagem de cada um. Então, peço, eu desejo para todos vocês um feliz São João, uma noite repleta de alegria. Quem for para a festa, muita alegria. Quem não for dormir também, que Deus dá muita saúde e paz. E peço que vocês dão um joinha, se inscrevam aí no canal, que Deus abençoe. Valeu, galera. Muito obrigado. Que Deus abençoe a todos de coração. Amém.